Feliz Natal! E também Feliz Ano Novo já, sim, aproveitando aí pra vocês. É este aqui nosso vídeo de despedida de 2017. Vamos. É, foi muito em bom. Em 2017 a gente conseguiu bater 20 mil inscritos. Uhum, né? Muita coisa. Já é muita coisa e graças a vocês. Então aqui, este vídeo é somente pra dizer... Obrigada. Todo mundo participou da live, participou do vídeo, comentou, né? Acompanhou a nossa jornada. Tem pessoas aqui no canal, Pomos, que tá há 3, 4 anos. Sim. E tem bastante gente que tá vindo agora e sim, ficando, tá chegando, sabe? Agora. Eu fico muito contente mesmo com esse desempenho. Eu espero que em 2018 ainda a gente consiga conquistar mais espaço. Ainda melhor. Ainda melhor. Imagina só, a meta que a gente vai definir agora, neste vídeo, a gente já falou em uma live. Já. Quantos inscritos vamos em 2018? 50 mil. 50 mil inscritos em 2018. Será que vai? Guardem esse vídeo. Vamos ver se a gente consegue. É difícil, tá? Não é, difícil, não é fácil. Parece fácil, mas não é. Não é fácil, não é. Não é nada fácil. Se a gente conseguir 50 mil inscritos até 2018, olha, vai ser uma... Parabéns pra gente. Uma conquista muito legal. Então, gente, é só pra anunciar que este é o último vídeo do ano. Sim. A gente vai ficar essa semaninha sem postar vídeo, porque a gente não conseguiu gravar por causa de Natal, festa de final de ano, aniversário da Pamis, tudo junto. Então, vai ficar sem vídeo até janeiro, mas... Ano que vem a gente volta. Ano que vem a gente volta, então vejo vocês ano que vem. Ano que vem, olha, demora, né? É só ano que vem. Só que vem. Ano que vem. Demora muito. Então é isso, pessoas. É um recadinho rápido aqui pra gente. A gente continua firme e forte pra 2018, ainda conquistar mais espaço. E obrigado vocês que fazem parte da Alcateia. Coraçãozinhos, coraçãozinhos. Então quero mandar um beijo especial pra todo mundo que assistiu nossos vídeos em 2017, que continua até 2017, ou que chegou agora em 2017. Espero ver todo mundo em 2018. Muito obrigado a todos aqueles que assistiram, um forte abraço. E até mais. Até mais.